Olá, gente, tudo bem? Desculpa a demora. Acho que esse é o primeiro vídeo dessa semana, que é a oitava semana de gravidez. A nona semana de gravidez. Estou aqui na Asahi. Asahi Toyohashi, quer dizer, onde conserta a bicicleta. Vim trazer a bicicleta do meu filho para consertar. E não fiz vídeo anterior, porque eu tava. O enjoo tava pior, tava mais ruim. Agora hoje eu recebi uma dica da minha cunhada. Comer azeitona que alivia os enjoos. Olha, nota 10, viu? Tô andando com uma azeitona no carro. Dá pra ver ali, né? Acho que consegue ver, né? Então, acho que pra quem tá com muito enjoo, assim, eu tô na nona semana. Quer dizer, termina a nona semana hoje, amanhã começa a décima semana. Alivia sim, se você comer azeitona. Muita gente fala chupa limão, mas pra mim limão não deu certo. E azeitona tá dando certo. Por hoje, né? Então, vou falar pra vocês que tô tipo assim. Acho que bem desidratada, porque eu não consigo tomar água. Agora hoje, quando eu comer azeitona aqui, eu bebi um pouco de água. E sem ânimo pra nada, nem maquiagem consigo fazer. Descabelada, horrorosa. Se eu tô em casa, eu tô dormindo. Se eu como demais, assim, se eu como azeitona, bebi um copo d'água, já me deu sono. Tô aqui no carro, deitada aqui pra passar o mal-estar. E é isso. Novidade dessa semana. Novidade dessa semana, azeitona pra tirar os enjoos. E amanhã eu entro na décima semana. Espero que esses enjoos não fiquem até nascer. Meu filhinho tá voltando aqui, acho que eu vou ter que ir lá. Acabou? Não acabou, mas falou pra vir. Tá, tô indo. Então, tá bom, é só isso, gente. Obrigada por assistir. E quem tá com enjoo, come azeitona. Então tá, vou lá ver a bicicleta do meu filho. Então é isso aí. Tchauzinho. Obrigada. Tchau.